Olha, siga o Tambores no Twitter, é só acessar twitter.com/tamboresfm. Você também pode acompanhar o Tambores da Liberdade em nossa página no Facebook. Acesse facebook.com/tamboresdaliberdade. Beleza, então, tocando música, trocando informações nesse carnaval, mais uma vez, você vai poder curtir o melhor encontro de ritmos do Circuito Osmar. É o camarote do Ilê, tá bom? Ilê Eva. A conexão perfeita. O espaço já é tradição na Praça Castro Alves, na subida da Carlos Gomes. Camarote Ilê Eva. Para outras informações, anote o telefone 2103-3400. 2103-3400. E amanhã, a partir das 16 horas, no Largo Pedro Arcanjo Pelourinho, vai acontecer mais um ensaio do Olodum, com seu domingo musical. Já na terça-feira, a banda Olodum e convidados agitam a noite no Pelourinho, desta vez na Praça Tereza Batista. E nesta terça, os convidados serão Pablo e Piscirico. Beleza, então, tocando música, trocando informações, agora são 6h33, ou 38, né? 6h38. Tudo o que você precisa ouvir para começar bem essa gostosa noite de sábado, nós vamos tomar um copinho com água, tá? Mas você vai ficar muito bem acompanhado. Bata de Oxalá, Aloysio Menezes, e eu volto já.